E bota o símbolo. Cuidado com a trena, né? Um segura não dá pra medir, né? Ele sozinho, ajuda ele ali. Oi. Que número é esse? Hã? 60, tem o 6 e o 0. 61, 60 aí? Não, parou onde? No 4? 64. Se vocês mediram junto, pode copiar. Tá?